Olá, pessoas. Sejam bem-vindos ao canal Terrorizados Play. Hoje é a nossa terceira lenda da série Lendas Urbanas. Hoje nós conheceremos a lenda do Som da Morte. Diz a lenda que existe um som mortal no mundo. Um som que pode matar qualquer um que o ouça. Esse som é semelhante a de uma caixa de música. Dizem que essa caixa pertence a um garoto que só fazia coisas ruins. Um dia, esse garoto acabou morrendo e sua caixa de música estava com ele. O menino demorou muito tempo para morrer e sua alma acabou ficando presa na terra. Dizem que seu espírito rodeia vilas, casas, inclusive à noite. Quando as luzes se apagam, o silêncio vem e você escuta um som semelhante a de uma caixinha de música. Acredite, é o som da morte. Dizem que sempre quando o som da morte chega, o fantasma do menino acaba aparecendo e você morre. Reza a lenda que houve uma época que o som da morte estava presente várias e várias vezes. A lenda conta a história de um homem que dizia ser líder de algo muito grande, algo que poderia matar muita gente. Diz a lenda que em 1930 ele subiu em um palanque para fazer um discurso. Na lenda não está descrito qual foi o seu discurso. Apenas diz que quando ele foi falar, o microfone se desligou sozinho e um som semelhante de uma caixinha de música começou a tocar. Diz a lenda que em exatos 3 segundos o homem caiu no chão e teve uma parada cardíaca. Em exatos 3 segundos, o homem morreu. Então é isso, pessoas. Se ouvirem o som da morte, fuja dele. Você pode ser a próxima vítima.